mostra, o Patrick, o nível de várias cavalgaduras, né, que inclusive transcendem a ideologia, né? O Eunício do lado, a Gleisi Hoffmann do outro, fazem companhia um ao outro na mesma estrebaria, né? Dividem um prato de alfafa, né? Agora, ambos se comprazem por motivos distintos, quer dizer, aliás, não. Os dois querem tirar partido da Petrobras. É o PT que se transformou a Petrobras, né, num verdadeiro balcão de negócios, fez a corrupção na Petrobras um processo sistêmico, né, o backbone, né, coluna vertebral dos esquemas de corrupção dos governos petistas. O que eu acho curioso, né, que a crítica que ela faz é ao presidente Michel Temer, que justamente foi por duas vezes vice-presidente da sua grande líder, né? a dona Dilma Rousseff, né? essa verdadeira estadista. Eu só queria pegar um pouco de carona no pensamento do Andreasa, né? E a minha preocupação, imensa preocupação, é justamente essa. Estando o país à deriva, nós não temos liderança, né? Você veja, o presidente do Senado é capaz de dizer uma bobagem desse calibre, né? É inacreditável. Você vê que realmente no Brasil não existem estadistas, não existe ninguém com uma perspectiva de Estado. Por outro lado, a sociedade, eu não sei se por ingenuidade ou ignorância, mas também eu acho que o que é forte no Brasil é o corporativismo. Talvez a gente, olhando um pouco para a nossa história, a gente nunca formou uma nação. Nós não temos um projeto nacional, nada que nos unifique. Quer dizer, o que tinha antigamente era ganhar a Copa do Mundo. Hoje nem isso mais tem, né? Não tem nada que unifique os brasileiros. Nós vivemos separados, cada um por suas categorias. É mais do que sindicalismo, o Andreasa, é qualquer categoria, qualquer brasileiro. Nós temos milhares de sindicatos, nos Estados Unidos tem 200 e pouco, né? É muito mais do que isso. Nós somos uma corporação de corporações, um mosaico de corporações. Quer dizer, cada um trata de si. É o país da lei de Murici, cada um trata de si, os outros que se danem, né? Os outros que se danem. Se atende aos meus interesses, eu não estou nem aí para a sociedade. E nisso, né, as pessoas foram ingênuas, por exemplo, nessa questão da greve dos caminhoneiros, que eu insisto em dizer foi um lockout, né, porque é aquela coisa, é você jogar um paralelepípedo para cima e continuar embaixo, vai cair da sua cabeça. É um desconhecimento geral. O sonho, aliás, do brasileiro, a ideia que o brasileiro tem do Estado, é uma ideia paternalista. O Estado é pai e mãe de todo mundo quer ficar à sombra do Estado, arrumar uma boquinha do Estado. Se é pobre, quer arrumar uma bolsa, qualquer coisa. Se é classe média, quer fazer um concurso público para não ter que trabalhar e não ser demitido. Se trabalha ou não, indiferente. E se é empresário, quer uma bolsa Banco do Brasil, bolsa BNDES, né, quer uma reserva de mercado. Cara, não tem sociedade que avance com isso. Isso não é civilizatório. Então, chegou o momento dos brasileiros realmente pensarem se nós queremos transformar isso aqui numa civilização. Eu falo civilização, porque um país que é recordista mundial de homicídios, o primeiro assunto aqui da pauta é tratar, vamos querer realmente ser um povo civilizado, né? Queremos. E isso é uma responsabilidade de cada um. A ideia que o brasileiro tem de cidadania é só direitos, principalmente direitos adquiridos. O brasileiro não entende que cidadania, antes de tudo, são deveres. O dever de cada um de participar da vida da comunidade, de contribuir, entendeu? De se preocupar e não ficar só reclamando e tratando o governo de eles. Porque o governo que você trata de eles foi você que elegeu, meu filho, minha filha, o meu amigo e minha amiga. É isso, entendeu? Então, o brasileiro tem que ser chamado à responsabilidade. A hora é essa. Ou então, vamos todos para Portugal, ou vamos, sei lá, tranca aqui, joga a chave fora. Qual é a ideia que as pessoas têm?